Fala pessoal, tudo bem? Acabou de chegar. Vamos colocar nos estúdios essa lareira elétrica, 127 volts. Apareceu uma promoção meio que tipo de última hora numa loja aqui de perto, né? Sam's Club, e comprei. Deu na doida, comprei. Eu acredito que vai incrementar bastante nosso estúdio. O estúdio 3, aquele que tem a fechadura eletrônica, que tem aquela mesa de jantar com a luz em cima, que já é um pouco aquele romantismo, né? Aquela modernidade, aquele romantismo, e os casais que têm vindo gostaram. E agora imagina só quando tiver um friozinho e essa lareira puder ser utilizada por eles. Eu nunca tive esse equipamento, eu não acredito que isso aquece tanto quanto dá um charme, né? Eu acho que ele mais dá um charme do que aquece, na verdade. No Mercado Livre eu cotei, estava em torno de 1.600, nessa média, essa mesma marca aqui, Labravia, está escrito ali? Acho que é isso. E o valor que eu peguei ela foi por 899, ou seja, estava aqui perto da minha casa, peguei o carro, deu na doida, fui lá, comprei, passei o cartão. Mas eu acredito que isso aqui vai trazer um retorno, sim. Eu acredito que a gente consegue aumentar o valor das diárias no Airbnb, e a foto de capa, lógico que eu não vou perder essa de testar a foto de capa do anúncio no Airbnb com isso aqui fazendo parte da decoração, né? Porque além de ser um aquecedor, ela é uma decoração também. Por enquanto eu não vou pôr nada, provavelmente vou fixar na parede, perto da mesa mesmo, onde eu pensei só. E com o tempo a ideia talvez seja fazer igual fazem nos Estados Unidos, fica embaixo da TV, né? Faz um painel, coloca ela embaixo e a TV em cima. Não sei ainda, são ideias. Mas eu vi também que o aquecimento dela sai por cima. Então se a TV fica em cima do aquecimento é estranho, né? É coisa que eu vou amadurecer a ideia. Pessoal, como eu falei, ó, eu tô com roupa de que eu saí, eu estava na rua, deu na doida, eu comprei, eu acabei de tirar do porta-mala do carro, coloquei aqui, falei, vou mostrar pro pessoal. E não tá nem aberto aqui. Então vamos abrir junto, né? Deixa eu colocar no chão aqui. É pesado, hein? É pesadinho. E vou abrir para ver o que tem dentro. Tinha uma lá à disposição, né, com controle remoto e tudo, e o controle remoto não tinha pilha, mas ela estava ligada na tomada e deu para apertar o botãozinho lateral dela para ver como é a ideia de funcionamento. Aí apareceu ela ligada exatamente com isso daqui, as chamas fazendo o efeito de fogo. Achei bem interessante. Aqui nós não temos um frio tão intenso assim, mas é frio de às vezes dormir com 2 edredom, né? E ó, o controle remoto não vem com pilha, né? Acho que não vem nem pilha na embalagem. São 2 pilhas palito, a menor, né? A AAA. O controle remoto só tem 4 teclas: a liga e 3 outras teclas aí que eu não sei o que significa. É um fogo, a primeira do lado do power, né? É um fogo, e a outra de baixo, não sei, isso aí eu só utilizando. Mas eu vou fazer o vídeo dela em funcionamento depois. Por enquanto eu vou só... Não, eu acho que eu vou esticar esse vídeo aqui. Eu vou fazer ele instalado no local. Não vai ser hoje, mas eu vou deixar o vídeo do unboxing e em seguida mostrando ela no lugar, né? Eu gosto de colocar um vídeo mais completo, não ficar colocando
ficando pouco assunto no vídeo. Ó, dei buchas, saquinho, embalagem, aí veio só o isopor aqui para poder arrancar a secção. Ela vem bem embalada, viu? Ó, isso aqui é papelão bem rígido mesmo, para que tipo não quebre as quinas. Depois tem mais isopor. Vamos arrancar tudo aqui. Ixi, vai sair em partes aqui, ó, isopor com essa alça aqui. Isso daqui é para fixar na parede. Acho que é. Fixa na parede, é tipo uma mão amiga. E encaixa ele depois. Eu acredito que seja. Mas você compra uma televisão, mas não vem tão embalada assim. Tem um lugar onde puxar aqui nas laterais. Sai, caixa. Essa é a parte de trás da lareira. Vai, caixa, vai pra lá. Aí vem os pés também, ó. Se você quiser colocar ela no chão. Dá pra mim testar agora então. Eu vou testar ela no chão. Eu vou colocar isso daqui e ligo, né? Aí depois eu gravo um vídeo, não sei o que eu vou fazer. Posso gravar um vídeo depois com ela no lugar lá do Estúdio 3, né? Não é frágil não, pessoal, não é frágil. Ela tem um vidro temperado na frente. Ó, os fios. Você possa poder segurar pelo isopor. O outro pé está aqui, ó. Fica parecendo uma TV. Ela é um pouco maior do que uma TV. A minha TV da sala é 50 polegadas. Ela tem a mesma largura, ó, 1 metro. É 98 centímetros, se não me engano. Eu acredito que minha TV de 50 polegadas tem isso também. Só que a altura dela dá 46 centímetros. A TV de quase 50 polegadas, 70 centímetros, eu acho. Tá vendo? Então ela é mais baixa, ela é do tamanho de uma TV de 50 polegadas na largura, daqui para cá, e na altura, a TV de 50 polegadas ela é isso. Ó. Ela teria uns 30 centímetros a mais aqui. Essa aqui tem 46. E a TV teria uns 70 centímetros. 72, 73. Então é quase o mesmo tamanho, não é pequena não. Vamos tirar ela do plástico agora. Montar os pés, né? Ponta cabeça, já percebi. Os carvão aqui, o desenho dos carvão estão do lado contrário. Então é isso. Ela é desse jeito aqui, ó. Ela fica desse jeito. A tomada é 127, 110 volts. Com a tomada de provavelmente 20 amperes, ó. Então eu teria que usar a tomada de 20 amperes. Lá no Estúdio 3 eu tenho que fazer talvez eu vou colocar ali perto da caixa de disjuntor, aí provavelmente eu tenho que fazer um separado para isso aqui. Eu não sei ainda, mas vamos ver. Ó, a saída de ar quente é por aqui, já mostro para vocês aí de pertinho. Do lado
Aqui tem tem uma tomadinha aqui desse lado. E aqui é os controles. Já mostro para vocês já, mas eu estou só olhando aqui. Nesse lado onde estão minhas pernas aqui apoiadas não tem nada. Só provavelmente é onde encaixa os pés. E aqui é os carvões, né? Que provavelmente deve ter alguma saída de iluminação, onde eles ficam em brasa, né? Cor de brasa, avermelhado. E os fogos, as chamas, amarelado com alaranjado, né? Tornando aí uma ideia de que está pegando fogo, né? Mas é tudo LED, né? Agora, o aquecimento mesmo é aqui, como se fosse um radiador que ele tem aqui desse lado de trás. E aí ele sai a ventilação aquecida por aqui. Não é bem um aquecedor, né? Ele é não sei, acho que... eu assistia muito aquele quadro na Discovery, Home and Health, o Irmãos à Obra. E muitas das vezes, quando não tinha condições deles instalarem uma lareira a gás, que era o mais correto lá nos Estados Unidos, eles colocavam a lareira elétrica, né? Mas eu desconfio que essa aqui tem 1.500 watts de potência. Eu acredito que eles usem uma lareira de 3.000, sei lá quantos watts de potência, para poder suprir a equivalência, né, de uma lareira a gás, porque a lareira a gás esquenta bastante. Ela é chama mesmo, né? Ela vai aquecendo. Ou a etanol também. Agora, essa lareira elétrica, eu acredito que ela não tem a eficiência de igual para igual como uma lareira a etanol ou a gás. Ou a lenha também, né? A lenha esquenta pra caramba. Embora eu sempre tive vontade, mas eu nunca tive como ver pessoalmente, né? Como presenciar. Deixa eu dar um jeito de filmar aqui para vocês. E aí eu vou colocar ela num canto aí onde tem tomada. Para depois você preparar o local. Ó, vamos pôr no tapete aqui. Vou filmar agora para vocês verem. Então, ó, de pertinho vai aparecer meu reflexo aqui, né? Que é quase um vidro bem polido. Black piano, né? Nas voltas aqui, ó. Vamos colocar aqui. Ó, as brasas são essas aqui que aparecem na tela, né? No vídeo. Atrás é um fundo com grafite, né? Na tela do meu celular aqui aparece com mais iluminação. E, na verdade, onde vocês estão vendo claro aqui, para mim tem uma sombra. Bom, aqui as costas dele é assim. As costas dele é uma saída de ar, né? Uma saída de ar. Tem em torno de uns 20 e poucos centímetros aqui. Uns 25 centímetros. Aí tem um tipo de um radiador lá dentro, né? Agora aqui, ó. Tirar o celular daqui do suporte. Aqui, ó. Aqui tem uma tomada, quando você liga na tomada, um interruptor. Deixa eu ver se deu certo aqui, se clareou. Ó. Aqui é o fio, né, que vai para a tomada. Aqui eu não sei o que é. Deve ser algum suporte. E aqui é você deixa desligado ou você deixa ligado, né? Isso aqui é não sei. Parece que é alguma coisa para sair o calor, né? Dissipador de calor. A traseira dele é toda... Eu não posso ficar segurando muito na ponta, não. Tem essa saída aqui também, mas é talvez para ventilação. Ó, aqui, ó, essas peças aqui, ó, essa e essa são para segurar naquela régua que veio a primeira peça que saiu da embalagem, para fazer o encaixe na parede, né? Através dessa peça aqui, ó, essa régua preta aqui prende na parede. Depois você vem com a mão e coloca o aquecedor por cima, a lareira, né, por cima. E aqui no lado direito dela, nós vamos ter... deixa eu colocar ele aqui para
segurar aqui, peraí, deixa eu fazer isso. Colocar ele num lugar onde possa ter mais iluminação. Aqui nós temos aqui é os comandos, né? Como se fosse uma TV mesmo. Aí você tem o botão liga, desliga e aquelas três teclas do controle remoto aqui, ó. E aí uma vez que ele está ligado aqui acende um LED vermelho, ó. Aqui acende vermelho. E as outras vão acender também. E depois você tem um controle aqui de temperatura. Do mínimo, aqui ó, controle de temperatura. Um botão giratório, né? Então aqui vai diminuindo e aqui vai aumentando. Depois acho que eu vou colocar uns LEDs aqui, ó. Que tem umas que tem um LED que dá reflexo na parede. Então aqui dá para pôr uma fita de LED e ela vai dar um efeito na parede também. Só que não vem aqui, tem que colocar a fita de LED. Isso vai ser uma invenção minha. Porque tem umas que vem, eu acredito que venha, porque eu já vi fotos de reflexo do tom avermelhado na parede, né? Então é isso aí, pessoal. Deixa eu pausar aqui que eu vou mostrar ela funcionando para vocês. Tá aí, pessoal. Eu coloquei ela em cima dos pés. Os pés vêm 4 parafusos em cada pé, né? Para fixar na parte da lataria inferior dele, né? Ali teria que fixar com 4 parafusos e aqui também. Só que eu não fixei. Não vou ter necessidade de movimentar. Então também dali não cai. Ela só está apoiada. Já liguei numa tomada que eu fiz ali uma extensão com essa peça ali tem os plugs de 20 amperes, que é os mais largos, né? Então eu não tinha tomada nenhuma aí. Eu tive que fazer isso antes de preparar essa demonstração para vocês. Agora eu vou ligar ali, já que o controle remoto não tem a pilha dele, eu vou ligar na lateral dele para a gente ver isso aí funcionando. Vamos ver, vamos testar. Bom, vou ligar aqui, ó. Aqui. Deixa eu ver se vai aparecer. Ó, esse botão aqui, ó. Vou ligar aqui, ó. Ó, já acendeu. É esse efeito aí, ó. Aí você consegue alterar o tamanho das chamas, pelo que eu entendi. Você consegue mudar, deixar as chamas bem baixinhas, né? Para deixar o clima mais assim romântico, né? Você deixa as chamas mais baixinhas. Para você deixar meio que tipo como se tivesse que tipo aquecer, né? Tivesse a intenção de aquecer mais o ambiente. Acho que até psicológico, né? Você vê aquilo, você se sente mais aquecido, né? Então você deixa as chamas mais tipo alcançando um fogo mais alto, né? Bem bacana. Não começou a aquecer ainda, né? Porque eu não mexi aqui, mas eu não sei como é que faz. Eu vou tentar colocar a temperatura aqui. A parte do fogo aqui é essa aqui, ó, essa segunda aqui, ó. Eu não sei se aquilo muda as chamas, né? Ou não sei. Isso aqui parece isopor, né, ó. Dá a intenção mas é um material plástico, né? Bem bacana, né? Mas acho que se tivesse LED na parte de trás disso daqui, ó, e ele jogasse para a parede o tom alaranjado, né, da iluminação do LED, daria mais um efeito, melhor impactava mais, eu acho. Embora assim também tá bem bacana. Vamos ver de longe aqui. Eu vou passar por cima das caixas aqui que tá tudo atrás aqui. Ó. Se eu apagasse a luz seria melhor. Mas aqui já dá para ter uma ideia, né, gente? Aqui já tá bem bacana. Parece mesmo uma lareira, né? Com uma proteção de vidro. É isso aí. Bom, eu finalizo esse vídeo hoje com essa demonstração, né? Esse unboxing, essa demonstração. E depois eu vou gravar um outro vídeo mostrando como que ele vai ficar lá no estúdio, porque eu ainda não sei exatamente que ponto que ele vai ficar.
E quem sabe eu não mostre até o anúncio dele depois, porque eu vou ter que editar, mudar as fotos lá no anúncio do Airbnb e para ver o que acontece, né? Como que fica. Eu acredito que vai sim dar um retorno muito legal. E aí só vocês aí acompanhando o meu canal e dando like, se inscrevendo para ir acompanhar o enredo de toda essa situação que acontece aqui comigo nesse momento, né? Onde que faz um ano que eu tenho 3 imóveis pelo Airbnb, né? São 3 kitnets ou estúdio e que está me dando um retorno muito legal e que a ideia é que isso venha a ter mais crescimento, tá? É, já está havendo propostas de eu administrar uns imóveis aí de amigos, né, de pessoas próximas, mas eu ainda não fechei negócio, não. Mas independente disso, é uma ideia sim, administrar outros imóveis no meu perfil de superhost no Airbnb, né? Dentro dessa minha experiência que eu adquiri. E quem sabe, né? Para as pessoas que têm um imóvel, que querem alugar e que não conseguem inquilinos ou que têm desconfiança, eu acredito que o aluguel por temporada acaba sendo uma vantagem maior em relação ao aluguel convencional. Uma que o retorno é maior, né? No meu caso, sim, eu não sei contar se, por exemplo, eu administrar uma residência, um imóvel, e depois o retorno for igual a um. Não sei dizer isso. Isso tem que ser feito um bom trabalho, né? Assim como, por exemplo, eu gasto um pouquinho com. Não gastei de imediato, mas a ideia é sempre estar melhorando, implementando decoração, eletrodoméstico novo, proporcionando um bem-estar melhor para o hóspede. Eu acho que a sacada é essa, porque o hóspede vai voltar ou ele vai deixar uma avaliação positiva bem melhor, bem impactante. Isso é o que vai realmente ser o X da questão, né? Bom, então, gente, olha, mais uma vez, like, se inscrevam, compartilhem o vídeo, né? E caso, ó, hoje estamos em 10, não, hoje é dia 11 de julho, estou gravando esse vídeo. Vai ficar por pouco tempo essa promoção nas lojas do Santos Clube, né? Gostaria de estar ganhando uma comissão por isso, mas não estou. E quem tiver interessado aí numa lareira, aproveitem. Foi 899 o valor dessa aqui e, sinceramente, tomara que abaixem em todos os lugares e daqui a alguns meses, ou que seja daqui a um período próximo, até seja menor que esse valor. Né? Espero, porque aí eu coloco um em cada estúdio e, enfim, e todo mundo tenha um cantinho especial para esse tipo de, de clima, né? Romantismo, tal, né? Vocês com a esposa aí, você com a namorada, ou com o namorado, ou com o marido. Um cantinho desse aí dentro da casa de vocês seria show de bola. Então, felicidade a todos, a nós, e bora pro próximo vídeo. Abraço.